passei essa informação para que seja transmitida aos eleitores alguns comunicados que nós fizemos uma portaria conjunta dos juízes eleitorais e alguns itens dessa portaria esclarecer que no dia da votação não será permitido que estacione veículos no local de votação, nos colégios eleitorais. Vão ser fechadas as ruas pela Guarda Municipal para evitar algum tumulto. Então, salvo aqueles casos de pessoas deficientes, grávidas e veículos oficiais que poderão transitar. Também não será permitido, também, no raio de 100 metros dos locais de votação, a venda de bebidas alcoólicas, tanto para qualquer estabelecimento, como também para os ambulantes. A postura municipal, a guarda municipal, a polícia militar, a fiscalização também está atenta a isso, que isso é um fator que leva à aglomeração e muitas vezes a confusões que ocorrem, então a gente quer evitar isso daí e dar tranquilidade para os eleitores irem ao colégio de votação tranquilo e voltar também com tranquilidade. Né? Também informando que não poderá haver a votação na sala de votação, o eleitor ingressar com camisa, com a imagem do candidato ou com o número do candidato do partido. Isso é uma determinação do TSE, do TRE, então não será permitido. Logicamente, fora do local de votação, ele pode, manifestação silenciosa, ele pode andar com a camisa do candidato, só não poderá comparecer ao local de votação para votar. Né? Então, evitar a boca de urna, que haverá uma assim, rigorosa fiscalização, toda a equipe de segurança do Ministério Público, do Exército, da Polícia Militar, da Guarda Municipal, da equipe eleitoral, estará atuando com rigor nesse dia. Então, nós fizemos um balanço de todo o Estado do Rio, fizemos uma estatística de todo o Estado do Rio, e de número de decisões, de atividade da equipe de fiscalização, fora a cidade, a capital, Rio de Janeiro, Campos é o que tem maior movimento em relação a todas as apreensões e demandas da equipe de fiscalização. Então, e contando que a equipe do Rio de Janeiro também toma conta de tudo, internet do Estado do Rio de Janeiro. Então, é um número bastante elevado e o tribunal dá muita atenção à cidade de Campos nas eleições.